nunca vi. Quando a senhora era nova, não namorava, não. Mas o namoro Olha. de outro tempo, meu filho, era E diferente. te- Tinha namoro, hoje tem essa vergonha. Mãe, teve outra que me chamou pra uma praia de nudismo. O que que a senhora acha? Mas o castigo. Não, Giovana, já tô com vontade de te dar uma pisa já. Você sabe o que é nudismo? Sabe? Não, também não. Uma praia de nudismo. Aquelas praias que todo mundo fica nu. Ah, isso é vergonhice. É. Não, meu filho, isso aí eu nunca fui e nem quero ver quando vier essas éguas com andar Olha. com o rabo de fora. No tempo da senhora era nágua, era, mãe? Era nágua e nágua, uma saia, camisa pô. mesmo. Olha aí, ó. Uma Vestido. silura por baixo, uma nágua e a Claro, E andava pronto. bem vestido. Mas hoje as bichas andam mostrando o rabo, ainda Olha. acha pouco ainda. Ah, Tá vendo aí, Cocotinha? Vocês se comportem, que a vovó rica pega vocês. é, não gosto De ser vergonhice. vergonhice, velho. Também não gosto dessas sem vergonhice. Uhum. É,